Malhação, seu lugar no mundo. O Rodrigo deu um chaveiro pra Luciana como símbolo do amor deles. Um pacto, uma palhaçada. Tá, e o que, que tem? Se você pegar, eu vou poder aprontar uma pra eles. Hoje. É esse aqui? Exatamente esse. Era uma vez o casal Rodrigo. Malhação,